quer economizar, concorrer a um carrão, um carnê dá pra levar a menor prestação. No Queres você pode ganhar 3 carros, acredita que dá. Conjunto sofá 3 e 2 lugares, somente R$ 89 mensais. Sofá 2 lugares retrátil com tecido em suede, apenas R$ 79 mensais. E o primeiro pagamento é só em dezembro. Sofá cama 3 lugares, só R$ 68 mensais. Com o trio da sorte.